prepare-se para a próxima luta. Bruno Silva, equipe PFT, versus Pedro Henrique Ribeiro, equipe Independência Team. São atletas do kickboxing, categoria low kicks, 71 kg. Bruno Silva, equipe PFT, versus Pedro Henrique Ribeiro, equipe Independência Team. Comparecer ao ringue. Atenção, atletas do kickboxing, Bruno Silva e Pedro Henrique Ribeiro, comparecer ao ringue. Thank you.
Atenção atletas do kickbox, categoria low kicks, 63,5 kg. Atleta Helder Eugênio, Dezinho, versus Cleiton Ferreira, equipe Shaolin. Vou aparecer a área de aquecimento. Atletas do kickboxing.